Olá, eu sou Jarles Pereira, missionário da comunidade Canção Nova, e você está no Diário Espiritual, canal dedicado ao estudo da Palavra de Deus, seguindo um método, a Bíblia no meu dia a dia, de Padre Jonas Habib. Esse método, ó, já tem alguns anos, viu? Na verdade, ele surgiu em 1977. Aqui nesse livrinho você vai descobrir um pouco mais da história. Ele nasceu junto com a comunidade Canção Nova. E a Canção Nova realiza esse método para fazer o seu estudo da palavra. E quantos frutos, quantas graças nós alcançamos através dele. Convido você a fazer essa experiência comigo aqui no estudo da palavra, no Diário Espiritual, todos os dias no YouTube. E claro, você vai aprendendo o passo a passo com o passar do tempo. Tem aqui no canal playlists para te ensinar a fazer o estudo bíblico. Mas por hora, convido você a fazer comigo o estudo de hoje. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Segunda carta de São Pedro, capítulo 1, versículos 1 e 2. Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, aos que receberam pela justiça de nosso Deus e Salvador Jesus Cristo uma fé de igual valor à nossa. Graça e paz vos sejam abundantemente concedidas pelo conhecimento de nosso Senhor. Palavra do Senhor, graças a Deus. Dois versículos e uma bênção papal. Graça e paz vos sejam abundantemente concedidas pelo conhecimento de nosso Senhor. Conhecer nosso Senhor é o centro dessa carta, desta segunda carta de São Pedro. Eu e você precisamos conhecer nosso Senhor, nos dedicarmos a conhecer nosso Senhor. São Pedro vai dizer que, primeiro, se apresentando, né, novamente, Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, e ele dirige a carta a quem? Aos que receberam, e aqui vem um princípio eterno, olha que bonito, a gente acha ele aqui. Aos que receberam pela justiça de nosso Deus e Salvador Jesus Cristo, uma fé de valor igual à nossa. E aqui é algo muito importante. A sua fé, a fé que você recebeu, que é a fé em nosso Senhor Jesus Cristo, tem igual valor à fé do Papa, à fé dos santos. Nossa, mas caramba, por que eu não sou santo ainda? Porque você não fez ela crescer. Você não trabalhou a fé através de uma vida de mortificação, de oração, de busca da graça de Deus para que a fé cresça. Mas a fé em si, ela é a mesma e tem o mesmo valor. Olha só. Isso é para a gente não dizer assim, nossa, mas o outro recebeu mais do que eu. Ele não recebeu mais do que eu. Nós recebemos a mesma fé quando fomos batizados. A diferença é a vivência da fé, por minha parte e pela parte do outro. Vamos comparar a vivência da nossa fé com a fé dos santos, dos grandes santos. Olha os prodígios de luta, de combate, né, de mortificação, de superação. Claro, com a graça de Deus. Não, para ter a graça, eles rezavam. Então, se eu não estou tendo a graça suficiente,
É porque eu não estou recorrendo a Deus o suficiente, não estou resistindo o suficiente, não estou rezando o suficiente, não estou me esforçando o suficiente. É Deus que vai nos santificando à medida dos nossos passos também. Eu não tenho amado o suficiente. Então, dá a impressão de que a minha fé vale menos que a fé dos outros, que a fé dos santos. A fé é de igual valor. Só que nós temos um tamanho bem menor. Eu tenho um tamanho bem menor do que a fé dos outros santos. E daqueles cristãos que estão mais avançados numa vida de santidade. Você olha para eles e fala, nossa, esse homem é santo. Esse homem aí, nossa, se ele não é, vai ser. Está caminhando para ser. Aí eu olho para a minha vida e falo, meu Deus, que miserável. Quanta coisa eu preciso mudar. Quantas imperfeições eu preciso vencer. Com quanto eu preciso crescer nessas virtudes. Essa virtude eu preciso alcançar, preciso ter. Isso é o quê? É o trabalho com a fé. E o conhecimento de Jesus. Quanto mais eu avanço no conhecimento de Jesus, e aí ele está dando essa bênção, que seja dada a graça e a paz abundantemente pelo conhecimento de nosso Senhor. À medida em que eu for conhecendo mais, eu vou sendo cada vez mais agraciado por Deus, recebendo a graça de corresponder. Vou dando passos no amor e vou recebendo mais amor. Tudo começa com o amor de Deus. Ele me ama. Ele me amou primeiro. E eu recebo esse amor. E agora eu tenho que corresponder. Em qual medida? Na medida que eu consigo. Que eu já recebi a fé. E recebo uma graça a mais. Aí conheço mais do amor de Deus. Aí devolvo mais. Aí recebo mais. Aí devolvo mais. E assim vai. Vamos crescendo os degraus do amor para chegarmos à santidade. Mas a graça, ela vai nos ser concedida em abundância pelo tanto que eu e você nos dedicarmos em conhecer a Deus. E aí, uma prática de piedade como esta que nós estamos fazendo aqui, que é o estudo da palavra de Deus, é essencial. Como eu e você vamos conhecer a Deus se a gente não o escuta? Não sabe sobre a sua vida, o que Jesus fez, o que ele viveu. O que a igreja fez, o que a igreja viveu. Não conhecemos a palavra de Deus. Como é que a gente vai fazer? No mínimo, você tem que ir à missa e ouvir. Só que eu vou dizer para você, se você só vai à missa aos domingos, você só está cumprindo o preceito. Não está faltando a missa, então não está cometendo pecado mortal, graças a Deus, de faltar a missa ao domingo. Mas eu faltei a missa ao domingo. Tenho faltado um monte de missa ao domingo. Então você precisa confessar e voltar à missa aos domingos. Mas não só, você precisa ouvir a palavra para conhecer. Geralmente o que acontece com a pessoa que vai à missa aos domingos apenas e não faz mais nenhum tipo de oração, não participa de mais nada durante a semana, não reza um texto, não pega uma Bíblia, nenhum livro de espiritualidade, nada. E ela não consegue rezar bem. Ela reza mal. E chega ao ponto de talvez nem conseguir rezar, mesmo indo na missa. Por quê? Porque não entende, não mergulha no mistério, não está atento. Olha o risco que a gente corre. Então, temos que ter práticas de piedade para chegar nesse conhecimento de Deus que São Pedro está falando. E aí nós vamos ser agraciados para crescer na fé. Dia após dia. Então, se é para você começar por aqui, pelo estudo bíblico, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui é um canal em que você tem tudo para ser fiel todos os dias, porque todo dia tem vídeo para você. Vamos anotar no nosso diário? Princípios eternos. Está dizendo aqui que nós recebemos uma fé de igual valor à fé dos apóstolos. Ou seja, nós temos uma mesma fé católica. A fé, ela não foi dada para um melhor do que o outro. Todo mundo recebeu a mesma graça de Deus. Agora, para ser melhor, a gente tem que trabalhar junto com ele. Amém?
E anota também qual é a mensagem de Deus para você hoje, como colocá-la em prática na sua vida. Se você é novo por aqui, convido a se inscrever, acione o sino da notificação, deixe um like e também um comentário, porque são muito importantes para nós. Nós crescemos com isso e fazemos muitas pessoas crescerem também, porque elas lendo os comentários, lendo aqui os nossos testemunhos, vão ser alimentados na fé e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Você pode acompanhar tudo isso e aprender a fazer o método com os vídeos que estão aqui na descrição do canal e que eu vou deixar aqui também no card no final, tá bom? Que Deus abençoe você. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós.